Tão de boa? El primo is here. Fala, galera. Tão de boa? Surgical Goblins. Surge Protector! Se você olhar bem... Sushi aqui, velho. Cidade caótica ainda vai começar. Mas tá bom. Mas tá de boa.
gastar a ult. Galera, mais bota. Quero deixar o Eugênio em forma, mano. Ele tá muito gordinho pra mim. Começar aqui com a revisão dele. Ele é gênio, mano. Até o nome dele já disse. Eugênio. Eugênio. Opa, o Spike ali. O Spike matou o cara. Só que eu perdi a conta. Hã? Ô louco, mano. Ah, acho que ele vai estar nisso. Não, mano, safado. Deu a volta. Ele deu a volta. Ah, não, mano. Vai ser coisa de lendária pra mim, tipo. Velho, ele tá pra aí, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aí no meu canal, né? Daí... Ah não, mano! Ah não! Aí galera, deixa o like, hein? Mas tudo bem, esse foi o vídeo, valeu e fui!